Olá pessoal, bom dia! Acordei, vocês viram aí, né, que eu tomei meu cafezinho lá fora. Hoje eu tô um pouquinho de cólica, então eu já tomei meu remedinho e tô esperando passar pra mim começar a fazer o almoço, as coisas, né? Assim que eu acordei, né, quando eu tomei banho, eu fiz uma hidrataçãozinha no meu cabelo. E aí depois de tomar café,
Eu tirei. Inclusive, eu adoro fazer. Outro vídeo eu mostro pra vocês, mas eu gosto muito de fazer hidratação com babosa, né? Vocês sabem que eu tenho bastante lá na minha área. Então eu tiro a babosa, misturo no creme, faço aquela hidratação e eu adoro. Fiz ela hoje porque meu cabelo tá muito, muito seco. Vou gravar o meu domingo pra vocês, tá? Espero que vocês gostem de me acompanhar nesse mais um vlog. E vamos lá. Gente, já iniciei aqui o meu almoço. Domingo eu gosto de fazer uma variedade maior de pratos. Então, eu tô fazendo aqui purê. Já tá batatinha cozinhando. Arroz branco normal. Só que eu vou colocar esses talinhos aqui que eu congelei do couve, sabe? Eu sempre faço isso, tiro as folhas, né, para fazer o refogado, congelo também. E aí esses talinhos eu gosto de congelar separado para colocar assim no arroz. Aqui eu já tenho salada de alface, tomate, cebola, fiz aqui um pouquinho. Isso aqui é quase um salpicão. Eu não vou considerar um salpicão porque tá faltando muitos ingredientes aqui. Mas é uma espécie de uma saladinha assim com cenoura ralada, frango desfiado, maionese, batata palha. Tem também azeitona. Isso aqui eu fiz ontem, já tava na geladeira. Eu até comi um pouquinho hoje de manhã com pão. Mas aí também vou colocar no almocinho de hoje. Tô com um restinho de frango desfiado ali na minha geladeira. Então eu resolvi fazer panqueca só para acompanhar, sabe, o nosso almoço. Não quero fazer muita, até porque tem um pouco frango. Então, vou fazer uma massinha aqui só para fazer duas panquecas. Eu acho que é até três, não sei, vou ver, né? Mas eu botei aqui só um ovo, um pouquinho de leite, um pouquinho de azeite. Eu acho que eu vou colocar umas 2 colheres de farinha de trigo, uma pitadinha de sal para fazer a panqueca, né? E aí, eu vou fazer ela maior na minha frigideira grande e vou, tipo, partir no meio e colocar numa travessinha pequena, porque eu não quero também ligar o forno hoje. Então, eu vou botar na minha air fry pra poder esquentar. Ó, gente, aquela massa que eu fiz renderam 2 panquecas. E aí, eu recheei com frango, coloquei aqui um molhinho pronto de tomate que eu tenho na geladeira. E joguei mussarela aqui por cima e orégano. E ó, bem pequenininho, eu parti no meio para poder caber nessa travessinha aqui pequena, que essa travessa pequena ela cabe direitinho dentro da minha airfryer. E aí, vou esquentar, né, 5 minutinhos só para esquentar mesmo e derreter o queijo na airfryer. E aí já fica de dica para vocês, né, se você gosta de panqueca assim como eu, mas tem preguiça de ficar, sei lá, 1 hora na beira do fogão virando, virando, virando panqueca. Faça assim, ó, uma quantidade pouquinha. Em 2 minutos eu virei as massas, porque é muito rapidinho pra assar, né? Em pouca quantidade assim. 2 unidades, vai ser uma pra mim, uma pra Raife. E pronto, né? Como tem bastante coisa já no almoço, é só um complemento. Gente, almocei, já lavei a louça do almoço, tirei roupa do varal e guardei, estendi mais roupas que eu tinha colocado na máquina. Pois é, esse domingo tá agitado por aqui. Normalmente, né, depois do almoço, eu lavo as louças do almoço no domingo e eu e o Raif fica aí na preguiça até não sei que hora da noite.
Só que hoje tá sendo um pouquinho diferente porque Raif precisou ir pra marcenaria terminar um pedido que a gente tem que entregar amanhã. E aí, já que ele não tava em casa, né, eu fui fazendo umas coisinhas que tinha por aqui, né? Já adianta até a segunda-feira. Agora eu vou fazer minha sobrancelha porque mais tarde a gente vai pra igreja e aí tenho que fazer, né? Pra não ir tão feinha assim. Faz tempo que eu não faço. E também vou me ajeitar porque, na verdade, hoje eu vou conhecer uma igreja nova, né? Assim, a igreja não é nova. É nova pra mim que nunca fui. Faz tempo que eu tô querendo conhecer ela. É, pra quem não sabe, eu sou membro da Assembleia de Deus. Só que já faz um tempo que, assim, eu não me identifico mais com a doutrina da igreja. Eu não me vejo mais nessa congregação, né? Eu fazia tempo que eu queria mudar, assim, sabe? Ir pra um local que eu me sinta melhor, que faz mais sentido agora na minha vida, né? No momento que eu estou. E faz tempo que essa igreja, assim, tá no meu coração, sabe? Pra me visitar. Então, eu e Raife decidimos ir lá hoje, sabe, né? Se realmente a gente ficar por lá, eu compartilho mais sobre isso aqui com vocês. Gente, fomos pra igreja, de lá a gente foi jantar sushi, que tem lugar perto que normalmente a gente compra. Esse foi o meu domingo, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo. Não esqueça de deixar o teu joinha, se inscrever aqui no canal e deixar um comentário aqui embaixo. Um beijo, tchau!